strani de Husi de Sesi Maliana, Maxei le leitura e missa solene nebe preside Husi Papa Francisco. Eu fui no Papa Francisco sem visita Timor-Leste e eu visita né Papa Francisco sem preside missa e a tacitolu no né da um né parte igreja local há muito que o governo continua a lo preparação no e a preparação missa nia parte liturgia decidiona leitor ba leitura saranida o si diocese maliana honara Zeferino Soares dos Santos e tan india leitor ba iha leitura bisa tacitolonia mac senhor Zeferino Soares dos Santos Santos, usi diocese maliana. Tuir buat debe informasang ne beau iya kata ke Señor Zeferino ne pertense ba igreja o parokia Santa Cruz maliana. Ya letura de primera letura no no ho evangelio de tentang primera letura ne kabe emaida. Nune leitor ba misa solene iya tasitolu ne expresa sentimento hak solok tamba belehe tan confianza iya momento importante refere. Dispusira kalihana acordo ser no meio hall então ambos por telefone hall e hall a porta tamba agradece a agradecer tamba evento importante evento neve único loss hall vel tan confiança se amo visto possira a tu vel le leitura e a missa botir na neve senti a solo tamba senti que tenho graça maior que ainda mas que há hasurona am papa e tempo ser levado carliman am papa me vê oportunidade de demos nessa graça maromo que ainda há sente contente teve sobre simo no me sabe ainda e há pronto a te executar e há te a missa firme Visita Papa Francisco mai Timor-Leste, hahuhu si loron sia to loron sanulo resinida fulan setembro tina ne, tui razenda Papa Francisco sei presidi misa solene, iha tasitolu, iha loron sanulo, tuku hat hobalo loro krai, nune misa refere se lao durante orasida hobalun, no saranisir simu kominyau kwa ze minuto sanulo. Ekipa cobertura, GMN.